Deputado Rogério Andrade, marcando presença aqui nas comemorações inerentes aos 133 anos de emancipação política do município de São Felipe. Ele que também na manhã dessa quarta-feira, né, participou do desfile também dos 133 anos do município de Santo Antônio Jesus. Deputado, suas considerações sobre esse importante evento realizado aqui em São Felipe e também em Santo Antônio Jesus. Bom, um dia importante onde dois municípios que eu tenho a honra, o prazer de representá-los na Assembleia Legislativa, comemora mais um ano de emancipação política. São Felipe, o povo sempre foi muito generoso, em duas eleições consecutivas deram mais de 2 mil votos em cada uma dessas eleições, mais de 2 mil votos, e agora nós contribuímos bastante na construção de uma aliança que ajudou a reconduzir o prefeito Chiquinho aos destinos do município de São Felipe. Fizemos uma aliança com esse grupo que me deu 2 mil votos. Esse grupo somou-se ao grupo de Chiquinho e nós conseguimos vencer as eleições aqui em São Felipe. De lá para cá, trabalhando, estamos aí com um trator que viabilizamos com o Derba servindo ao município, uma máquina também servindo ao município, um patrol. Conseguimos a recuperação da estrada que dá acesso a São Felipe com o Derba e agora iniciamos a iluminação pública que há 30 dias atrás eu anunciava, a imprensa, e hoje já bem avançada a iluminação pública da entrada da cidade até a praça principal. Da mesma forma que nós conseguimos R$1 milhão com o governo do estado, com o secretário Jorge Sola, para recuperar o hospital aqui de São Felipe. Então, é o prefeito que cobra bastante, que tem um grupo coeso, unido, cidade está limpa, cidade está bonita, em festa, e eu... Tudo que a gente vinha fazer para São Felipe ainda é pouco, em detrimento do carinho, do afeto, da colaboração que os moradores desse município deram nas duas últimas eleições que eu disputei para deputado estadual. Então, eu deixo, aproveitando aqui a oportunidade, deixar uma mensagem de esperança a esse povo que continue acreditando, tendo esperança em dias melhores, porque o que nos move, ao prefeito, a Toinho, seu vice, a mim, o que nos move... É essa esperança, a esperança de que no futuro tenhamos uma cidade mais justa, mais humana, mais igualitária, onde as pessoas têm igualdade de oportunidades. É isso que nos move, é isso que nos dá energia e combustível para continuar lutando. E eu fico feliz porque o tempo está passando, já são 10 anos de estrada, e a cada hora que passa eu estou com mais vontade de servir, de trabalhar, de ajudar as pessoas, ajudar os prefeitos, ajudar os municípios que nós representamos. Com referência a Santo Antônio de Jesus, acho que vocês não tiveram a oportunidade que nós tivemos agora de manhã de presenciar, foi uma grande festa. Povo muito entusiasmado, muito feliz, muito alegre. Foi uma participação maciça da população. O prefeito resgatou esse desfile que já não acontecia há muitos anos em Santo Antônio de Jesus, num dia do aniversário da cidade. Fez uma festa bela, toda a sua equipe, os secretários todos, ajudaram os vereadores a organizá-la. Foi uma festa belíssima e além de ter sido muito bem organizado, o que me deixou muito feliz foi a vibração da população nas ruas, mostrando que tem uma esperança muito grande, que acredita que o prefeito Humberto fará uma grande gestão para Santo Antônio de Jesus. Ontem à noite, meia-noite exatamente, eu estava na Rua da Linha, checando as obras de pavimentação, que inicialmente foi dada aquela camada inicial para regularizar o paralelo apenas, e ontem à noite começou a jogar o asfalto de verdade, com 6 centímetros, e ontem meia-noite estava lá perto da obra, não tinha ninguém para poder ver, mas cumprindo com minha obrigação, que é de conseguir os recursos, mas também de fiscalizá-los, para que seja aplicado de forma correta, cobrando o Derba de Santo Antônio na figura de Ricarte, não só agilidade, para que ao chegar ao São João, essas obras todas estejam concluídas. Hoje à tarde ficou de começar do início da cidade até o Catavento, aquela principal, passando ali pela Indamel, pela Trocou, pela Fiat, em todas aquelas ruas ali, ficou de iniciar agora à tarde. Então a esperança é que até junho todas elas estejam, aquelas ruas que nós nos comprometemos com a população, requalificadas. E Santo Antônio, fala de Santo Antônio, eu fico muito entusiasmado porque eu vejo nos próximos 4, 5 anos outra Feira de Santana, com a expectativa da licitação no ano que vem da ponte Salvador-Itaparica. Você vê que há 50 anos atrás,
foi construída a ponte Rio-Niterói, eu não era nem nascida, 50 anos atrás. Por que nós não podemos construir a ponte Salvador-Itaparica 50 anos depois? Então, caminha para se tornar uma realidade. Existem 4 processos licitatórios já em andamento e a licitação mesmo da obra programada para o ano que vem. Com essa ponte e com a extensão da BR-242, que irá cortar Castro Alves, Vazedo, chegando até Santo Antônio de Jesus, obviamente que Santo Antônio e essas duas intervenções será o novo vetor de crescimento, de desenvolvimento da nossa querida Santo Antônio de Jesus, que eu tenho certeza absoluta que nos próximos 5 anos será a cidade mais importante do interior da Bahia. Eu fico feliz em poder estar plantando ali uma sementinha, humildemente colocando a minha parcela de contribuição para que esse progresso chegue, esse desenvolvimento chegue e, consequentemente, aumente as oportunidades das pessoas que querem simplesmente Santo Antônio e região uma oportunidade melhor para poder sobreviver de forma digna. Falando em atuação de Rogério Andrade em toda a região, recentemente o senhor levou iluminação para melhorias no sistema de iluminação de Sapé-Açu. O que dizer do atendimento a esse intento da população? O prefeito Junival é um grande amigo nosso, nos solicitou, isso é uma luta do prefeito George desde o ano passado, mas que não saiu do papel. E nós conseguimos aí, com o governador, com o vice-governador Talencar, tirar do papel esse sonho que era do prefeito de requalificar a iluminação pública no município de Sapé-Açu. Agora vamos começar um banho de luz em todas as ruas da cidade de Itatim. Todas elas, todas as ruas, haverá um banho de luz lá em Itatim também. De forma que sexta-feira eu estive em Salvador, na SERB, celebrando, inclusive está nos blogs de toda a região, celebrando um convênio da SERB com o prefeito de Cabaceiras do Paraguaçu, onde vamos colocar água encanada da Embasa para mais de 500 famílias da zona rural de Santo Antônio. E isso, Mascarenhas, isso, Ju, é importante, isso é fundamental, porque esse ano é ano de trabalho, ano que vem que é ano de política, de fazer campanha. Então a gente vai catalogando essas ações, vai botando no livrinho ali, vai acumulando essas ações, e na hora que chegar a campanha a gente vai ter condição de ir para o debate com quem é que seja, mostrar quem é que faz realmente e ajuda as pessoas de fato e transforma a vida das pessoas, e quem é que aquelas pessoas que desaparecem, chega 4 anos depois com barulho, com zoada, mas que nada faz de positivo para mudar a vida das pessoas que mais precisam. Então, estou me preparando esse ano com trabalho, trabalhando e preparando para que ano que vem nós possamos enfrentar a opinião pública de cabeça erguida, podendo olhar nos olhos das pessoas. A TV Sá, Jornal Gazeta do Recôncavo, agradece e o espaço que aberta as suas considerações finais. Eu que agradeço a TV Sá por essa oportunidade e pedir ajuda a todos vocês que nos ouvem nesse momento, ajuda, que nos ajude a continuar ajudando a nossa cidade, a nossa região. O papel da imprensa é importante. E eu quero agradecer à TV Sage por essa oportunidade de me colocar à disposição para prestar conta sempre do meu mandato e ao mesmo tempo pedir o apoio, espero continuar contando com a pura TV Sage, porque eu tenho certeza que essa TV, que a Gazeta também, reconhece a importância da manutenção do nosso mandato para os municípios da região, para Santo Antônio de Jesus especificamente, para São Felipe, que hoje eu visito aqui. Então eu sei que toda a imprensa, no fundo, lá no coração, sabe da importância desse mandato para os nossos munícipes de toda a região, de forma que eu continuo contando com o apoio da TV Sage, da Gazeta e de todos os veículos de comunicação para poder estar sempre divulgando e prestando conta das nossas ações, porque a população vota e precisa dessa prestação de contas.